Valeu, Fael. Só tem 3 minutos, mano. Já buscamos a novinha. Agora eu chegar na localização dos moleques, tá? Papo de 3 minutos, mas pra chegar lá é papo de 5 minutos também, que é só BR. Vambora então, se Deus quiser, Deus pode foguete sempre. Vambora, daqui a pouco a gente pega a BR e chega mesmo rapidinho. Independente do conteúdo ser antigo ou não, só conteúdo bravo trazendo pra vocês, rapaziada. Então fique com esse videozão. Esse videozão deve ter um mês que eu gravei ele, mas acabou que consegui postar ele só agora. Mas o mais importante. Tirão ali, rapaziada ali. Ó, oh, roubei errando alto. Acha os moleque, vê se acha os moleque. Quem que tá aqui que eu conheço? Quem que tá aqui que eu conheço? Tem ninguém aqui, mano? Acho que ninguém tá aqui que eu conheço, viu, mano? Ah, mano, os moleques não tá aqui. Ah, os meninos não tá aqui, não. Nossa senhora, o negócio tá berrando ali bonito. Ó, velho, hein? Ó, o senhor? Ó, mano. Olha o Fael, ela chegou.
Oi? Nossa senhora, estragou meus ouvidos. Ó, oh, fumacinha. Você é safado, viu, Zé? Você tem berra demais. Rapaziada, a chuva deu uma... Dá um salvinho aqui no vídeo. Dá um salvinho, só, de leve. Então tá. A chuva começou aí, rapaziada. Deu uma pequena molhada no rolê, mas vamos esperar parar aí. Meteu o pé, mano. O que mais tem é moto, viu, rapaziada? Tem moto pra tudo, qualquer estilo, gosto. É mó demais. É umas motos bonitas, viu? Aí, rapaziada, filmar um pouco pra vocês do rolê. Brabo demais. Muita moto. O que mais tem é moto. MT-09 das novas. Rafaelzinho aí, barulhinho no rolê, as três horror no Atala, credo. Nossa senhora, olha o Atala do mano, meu mano, rapaziada, brabo demais. A Atala do Fael também é pretão, o nosso aí no inox, show de bola. Todo mundo aí esperando a chuvinha passar, rapaziada, todo mundo esperando, porque... Chuveiro deu engrossado aí, mais duas horror. E uma XT das antigas, que top. Brabo, brabo. Cadê o Fael? Melodia! Qual berra mais, rapaziada? O carbono ou o inox? Vamos ver agora o inox. Vamos ver agora o inox. O que tá acontecendo com ela? Oi? Achei que a mão tava vendendo. Toma, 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 tirando onda. Toma. Vambora. Vem começar a passar. O evento nem começou, hein? Isso que o evento nem começou. Vambora. Oh,
Vamos seguir a tropa, vamos seguir o comboio, rapaziada. Olha, muita moto. Ô lindo, faz uma filmagem do meu também. Estamos com a novinha na garupa daquele jeitão. Está ligado, bem acompanhado. O que está arrumando ali, gente? Vambora! Não se cai mais chuva. Chegamos no evento, rapaziada. Chegamos. Acho que lá dentro não dá pra fazer borrachão, mano. Vai ter que ser aqui na entrada. Escutei, foi isso. Será que eu faço aqui? Será que eu faço aqui? Será? Acho que lá dentro não dá, não. Nós já chegamos aqui no evento, rapaziada. Eventozão lotado. Ô gato, desce aí por favor, me filma, vou fazer um borrachão. Dá pra fazer borrachão de dois, não? Borrachão, queimar pneu. Isso aqui no meio do evento mesmo, rapaziada. Tá correndo, como é que faz? Acho que eu lembro sim, tem erro não. Tome-lhe. Pneuzinho até ficou bom, ficou ruim não. Só de leve. Oh,